7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. You'll never have the sacred stone. Oh, this you crazy mother.
já fiz meu primeiro vídeo de Arrume-se Comigo daqui do canal. Eu nunca tinha feito, eu acho que eu cumpri direitinho. Se bem que eu me atrasei um pouco, agora já é quase meio-dia, já teríamos que estar lá no local para do almoço, né? Então hoje nós estamos completando um aninho de namoro, eu e o Henrique, né? E aí a gente vai sair pra comemorar. A gente quis, assim, almoçar no domingo, porque ontem eu trabalhei, que foi esse final de semana, tive muita maquiagem pra fazer. Então a gente escolheu o domingo pra sair. Escolhemos uma pousadinha, assim, bem tranquila, no interior do Bento Gonçalves, no Caminhos de Pedra, acho que é este o nome, que sabe que eu não lembro de nome nenhum. E aí, então, a gente vai lá almoçar daqui a pouquinho. Então eu fiz a maquiagem bem rapidinha, espero que vocês tenham gostado, tá? Eu coloquei ali na minha cama, separei um sapato mais abertinho na frente, mas eu não sei se eu vou conseguir colocar, porque eu dei uma olhadinha ali na janela, e agora tem uma neblina assim, que fechou todo o tempo, e esfriou um pouquinho. Coisa que ontem tava muito calor aqui, sabe? Hoje esfriou bastante, então a roupa que eu coloquei, eu não sei se eu vou colocar uma botinha, ou vou deixar aquilo ali, tá? Aquele sapato que eu coloquei ali. Mas agora vocês vão conferir o videozinho do meu look completo, com a maquiagem, lá no local de onde a gente vai até lá agora, tá? Pra almoçar, e eu vou tentar gravar um videozinho pra vocês, o finalzinho desse vídeo. Então, se você gostou, clica naquele botãozinho gostosinho que tem aqui embaixo, o botãozinho de gostei, né? Então clica aí em gostei, divulga o vídeo com as amigas. E por hoje é isso. Então aí, conferem. Ah, entre lá no blog www.alicanoff.com, que tem outras dicas maravilhosas. Eu puxei a franja aqui mais pro ladinho. Acho que ela ficou muito erguida, assim, né? Ficou muito chamativa, eu não gosto muito assim. Mas eu consigo abaixar ela um pouquinho. Então entre lá no blog, que tem muita coisa bonita. E agora conferem o look completinho, meus amores. Então, um beijo bem gostosinho pra você. E eu vou lá almoçar. Beijo, beijo, beijo. Tchau!